Never mind. Čík, špeták. Nixon. Auto. Hä? Das ist Mock. Ich mag einfach die Pressine. Kaputt, das ist ja leer. Brutal. Chica altura aqui. É? É um bocadinho, não é? Exato, do outro lado. Estás a ver? Voltou. Aí agora é por aqui por baixo, que se vai até lá em cima, ok? Cuidado aqui para não caíres. Oh, isto aqui com o drone, vou tirar, vou sacar umas imagens. Desce bem aqui. Ainda desce aqui. Olha aqui uma. Aqui era tipo uma ponte. Uma gruta para aí, não? Não, é ponte, é, tens razão. Olha lá, como é que é? Não sei. Deixa eu ver aqui. Vou ter aqui um bocado mais detalhado o que é que é, o que é que não é.
Já viste? É? Onde não está? Qual pinheiro? Pinheiro aqui. Ah, é aqui, já vi já.